E aí, Vamos só lá, queria já saber se eu podemos estava com alguma começar. coisa, não. Pode fazer a Podemos abertura, começar. doutor. Tá. Ok. Então, bom dia a todos. Meu nome é Vivian Liz, sou presidente do GNT de Solução de Conflitos da AIDA, conjuntamente com a Ana Marcato. Estou muito feliz de estar aqui hoje, principalmente com a presença ilustre do Christopher Rod. Queria saudar a todos e passar a palavra para o nosso amigo Sérgio para fazer a abertura oficial. Bem, bom dia a todos. Obrigado, Vivian. Gostaria muito de parabenizar o Grupo Nacional de Trabalho de Solução de Conflitos da AIDA Brasil por essa magnífica ideia que vocês tiveram de realizar um evento internacional tão oportuno. E aí eu faço esse agradecimento em sua pessoa, Vivian, não apenas por ser presidente do grupo, mas também porque acaba de ser nomeada conselheira titular do Conselho Nacional de Recursos do Sistema Nacional de Seguros Privados e, portanto, terá aí com certeza absoluta uma trajetória pública de grande sucesso e saiba que pode contar conosco na AIDA e comigo pessoalmente, enfim, creio que todos estarão sempre ao seu lado para te dar aquele apoio que você precisa e merece. Bem, esse evento ele tem a virtude de trazer para análise um tema que a gente entende ser de grande importância ao setor de seguros e ao setor de resseguros, não só no Brasil, mas em nível mundial, que é a discussão da mediação dos conflitos, especialmente destacando-se o seu caráter internacional. E justo até mesmo pela presença ilustre do nosso querido professor australiano Christopher Rudd, que já vou apresentá-lo a vocês, mas que eu já poderia antecipar, é presidente do Grupo Internacional de Trabalho de Solução de Conflitos da AIDA Mundial e meu colega no Comitê Executivo Mundial, além de ser dirigente da AIDA Australiana, que vai receber o próximo Congresso Mundial da AIDA em 2022, em Melbourne. Então, creio que a partir de agora vocês terão muito mais a ouvir do Cris do que a mim, justo pela cultura jurídica inigualável de direito comparado que o professor Cris tem a nos trazer. Então, eu vou apenas fazer umas pequenas palavras a ele, numa espécie de introdução. My big friend Chris, it's a big honor to receive you in AIDA Brazil. Overall, in this special meeting of the National Conflict Solution Work Group, chaired with a great efficiency by the Dr. Vivian Liz, who just been appointed Consular of the National Private Insurance System Appeal Council. Thank you very much for accepting our invitation. We know the difficulties of your agenda and time zone, but we are convinced that it will be a precious lesson, as it is peculiar at all times that presented your extraordinary conference. Chris, thank you very much. Minha querida presidente, my president Vivian, please, the word stay with you. Thank you, Chris. Thank you. Hi, Chris. I'd like to ask kindly you that you give us more 5-10 minutes because Ana Marcato and I would like to tell to everybody about Brazilian mediation, how we are here in Brazil as we I'm talking to you before we started this meeting. So could you give us more 5 minutes just to a quickly presentation about the mediation here in Brazil? Yep, that's Thank fine, you. Absolutely. Bom, a todos que nos ouvem, é uma honra a gente estar aqui nesta manhã com todos. Queria deixar ressaltado que, ao final, quem tiver perguntas pode ou escrever no chat ou nós daremos o tempo apropriado. Eu, com a Ana Marcato, vamos falar rapidamente, 5, 10 minutos, sobre a contextualização da mediação aqui no Brasil. Me coube falar algumas palavras sobre como que a mediação dentro do mercado
mercado de seguros está no presente momento. Embora nós não tenhamos a notícia de quantas mediações efetivamente acontecem no âmbito privado dentro do nosso mercado de seguros, em razão do princípio da confidencialidade, porque tanto mediações ad hoc quanto institucionais, elas têm aí a cláusula de confidencialidade que pode, por sua vez, dificultar nós propagarmos os dados estatísticos concretos de quanto o mercado de seguro se aproxima da mediação como um método adequado, autocompositivo de solução de disputas. Dentro da prática que eu tenho, posso contar aos senhores que cada vez mais o mercado começa a questionar, começa a discutir, no bom sentido, do lado positivo, do porquê não aplicar a mediação nos conflitos securitários. E eu, como mediadora, também tenho a compartilhar com os senhores que eu participo de algumas mediações, tanto como advogada colaborativa, como mediadora, de conflitos securitários de diversas naturezas, tanto um conflito de uma apólice de automóvel, quanto de uma apólice de seguro de vida, em que houve aí o pagamento no falecimento do segurado e que os herdeiros quiseram questionar, e eu não tenho uma regra ainda formada de qual valor a mediação se aplica aos sinistros ou às reclamações do nosso mercado. Porque elas são variáveis. O que eu posso dizer com alegria é que eu vivencio no dia a dia, na minha prática, cada vez mais os players do mercado de seguro entrando na sinalização, no caminho da mediação aplicável aos contratos de seguro. E isso eu entendo que seja um movimento crescente, seja um aprendizado crescente de todos nós, independente de que posição nós estamos naquele conflito, se como advogado, se como parte, se como técnicos securitários. O que eu gostaria de deixar aqui nessa manhã registrado é que nós temos sim mediações na área de seguros no Brasil, mas que infelizmente eu pesquisei nas câmaras privadas de maior relevância do nosso país e não... Pela questão da confidencialidade, eu não posso compartilhar com os senhores nenhum número para demonstrar o quanto a mediação no nosso campo tem sido procurada e tem crescido cada vez mais. Com essas palavras iniciais, gostaria de passar para a doutora Ana Marcato, para que ela possa compartilhar conosco uma reflexão do nosso do lado legislativo de como a mediação se aplica aqui no Brasil. Muito obrigada, Ana, pela sua presença. A palavra é sua. Obrigada, Vivian, pelo convite. Agradeço a presença do professor Christopher Roth e do Sérgio Mello também na nossa reunião. E, na verdade, como o Christopher vem de uma realidade australiana, que é um pouco diferente da nossa com relação à sistematização da mediação, eu vou falar 3 minutinhos aqui sobre, na verdade, como o nosso legislativo configurou a mediação e como a gente tem hoje dentro do sistema de mediação judicial, tá? A mediação, ela já vinha sendo utilizada no Brasil, mesmo antes do regulamento legal dela, né? A gente tem aí, se a gente for pensar em legislações, um implemento dela, um início de implemento com um projeto de lei antigo de 1998, que era da ministra, da deputada Zulaia Cobra, era o número 4827, que ele queria o quê? Disciplinar a mediação. Mas é óbvio que a gente sabe que a escalada de importância da mediação no Brasil se deu mesmo com a Resolução 125 de 2010 do CNJ, que criou justamente uma política judiciária nacional de tratamento dos conflitos e possibilitou aí a abertura de um caminho onde se debatesse mais a esse respeito, né? E esse caminho veio pavimentado, então, com o novo CPC, que é de 2015, e com a lei de mediação, que é também de 2015, né? O que a gente vê aqui, era esse o ponto que eu queria, na verdade, só salientar, é que durante a tramitação do CPC de 2015, que durou uns 5 anos, houve uma tentativa do legislador de transformar essa via autocompositiva, esse acesso à mediação,
como um passo antecedente e obrigatório à judicialização do conflito. Mas essa iniciativa esbarrou, como a gente sabe, no princípio constitucional da inafastabilidade da jurisdição. Então, o que a gente tem hoje é, na esfera judicial, um CPC que aprofunda e intensifica muito o tratamento da conciliação e traz todo um regramento novo para o tratamento da mediação que não existia no CPC de 73. Mas, ao fazê-lo, a porta, o acesso à mediação não é obrigatório e prévio. Ele acontece, na verdade, quando a questão já está judicializada, mas acontece num momento inicial, justamente na audiência inicial prevista pelo artigo 334, antes que a parte conteste. Então, até onde eu sei, a realidade do Christopher na Austrália é um pouco diferente com relação a isso. Acho que temos uma porta anterior e prévia, então eu só queria contextualizar para mostrar como é que está o estado da arte no Brasil agora com relação à judicial, né? E com relação à extrajudicial, nas câmaras privadas, continuamos tendo o mesmo regime que sempre foi disposto. Obrigada, doutora Ana Marcato, agradeço aí a contextualização. Vou passar a palavra agora à doutora Melissa Pimenta para fazer a apresentação do nosso ilustre palestrante. E aí, logo após que você apresentá-lo, Melissa, passa a palavra para a Miriam para que ela possa falar com o Chris para que ele comece a palestra. Muito obrigada. Caralho. Bom dia a todos. Good evening, Chris. Thank you so much for accepting our invitation. It's a pleasure having you here today. And if it's fine with you, I will outline your background to the audience in Portuguese, okay? Obrigado. De nada. Christopher trabalhou em um renomado escritório de advocacia especializado na área de seguros por 8 anos. Posteriormente, por 26 anos, ele atuou na considerada maior seguradora da Austrália e Nova Zelândia, em diferentes cargos, inclusive como presidente de resolução de conflitos e disputas. Desde a sua aposentadoria perante a seguradora em 2016, ele vem atuando com mediação em casos envolvendo a área de seguros. Ele também é um palestrante nas mais renomadas universidades na Austrália, dentre as quais a Monash University e a Melbourne University. Recebeu vários prêmios pela sua atuação na área de seguros, e um dos quais eu posso destacar o prêmio recebido em 2013, Australian Insurance Law Prize, em 2018, Order of Australia Medal, em virtude da sua contribuição na área securitária. Também é um membro integrante junto à AIDA. Em 2019, ele foi vice-presidente da AIDA Austrália e, atualmente, ele é o presidente do Grupo de Trabalho de Solução de Conflitos. Ele é membro de grupos internacionais de trabalho relacionados à mudança climática e seguros e também de seguro de automóvel. Participou de diversos congressos e conferências internacionais, inclusive a do Rio de Janeiro, ocorrida em 2018. Sua experiência é enorme na área de seguros e certamente terá muito a contribuir aqui com a reunião de hoje na área de seguros e mediação. Chris, I'm sure everyone here is looking forward to hear from you. Ana Marcato vai fazer uma última apresentação. And after that, the floor is yours, Chris. Thank you. Obrigado, Miriam. Indeed, it's Miriam that we will talk some words with you, Chris, about the translation. How do you want she does that? And if, after we can start. Miriam? Miriam? Is Miriam there? Miriam, o... Good morning, everyone. Bom dia a todos. Eu vou tentar ajudar vocês um pouco na tradução. I will try to help you, Christopher, to translate some words. And again, it's an honor. It's an honor to be with you here. And wherever you want, you get started. Quando você quiser, well, Miriam, por favor, a palavra é sua. Miriam, I'll speak slowly, and I will leave a break, and then you can translate what I say. Is that okay? Perfect. With... Perfect.
Bom dia a todos. Sou Dorches, de Melbourne, Austrália. Obrigado por me convidar para falar com todos vocês. É uma grande honra. Peço desculpas pelo meu pobre português. Great surprise. What I want to talk to you about today is the processes of mediation in Australia. Nós vamos falar sobre a mediação na Austrália. Mediation is a very important part of the entire litigation process in every state of Australia. A mediação é um processo muito importante em todos os tribunais australianos, em todos os locais australianos. Without mediation, the legal system would fall into disarray. Sem a mediação, o sistema jurídico como um todo entraria em colapso, vamos dizer assim. The delays in getting a case on for trial would run into years if it wasn't for mediation. Nós teríamos processos completos que durariam anos se não fosse a mediação. It has got to the point in Australia that many judges will not list a case for trial unless the parties have attempted to resolve their dispute by mediation. The sound was not very good. Could you repeat, please? Many judges will not list a case for a trial unless the parties have attempted to resolve it by mediation. Então, muitos juízes não listaram as partes diretamente para o julgamento, e sim para uma mediação prévia. It is not only a very important part of personal injury litigation, but every aspect of all litigation in Australia. Esta é uma parte muito importante dentro do que é o litígio na Austrália. A mediação está se tornando uma parte muito importante dentro do sistema legal australiano. And that includes, incluindo family law, commercial direito de família, personal injury litigation, danos morais, pessoais, involve mediation. Então, na direito de família e em danos pessoais, a mediação está sempre presente. In the state that I come from, which is Victoria, mediation as a process for resolving disputes commenced in the mid-80s, 1980s. No estado de Vitória, que é de onde o Chris vem, a resolução de conflitos, a mediação, ela apareceu em meados dos anos 80. It was used initially mainly for building disputes. Ele foi utilizado principalmente para construir essas disputas. With the gradual build-up of the backlog of cases awaiting trial, the Victorian Supreme Court introduced mediation for free. Então, com a construção gradual desses registros, desses casos na Corte Suprema, a Corte Suprema introduziu a mediação pro bono, né? Mediation was pro bono initially, to encourage people to use it. E ela foi pro bono num primeiro momento para incentivar que as pessoas a utilizassem. It was successful in achieving its primary aim. No primeiro momento foi um sucesso. However, it achieved another key success in that it introduced mediation to a much wider audience.
No entanto, não teve o mesmo sucesso quando essa mediação começou a um público maior. In the early 90s, the Law Institute of my state, Victoria, introduced specialized accreditation schemes for mediators. No início dos anos 90, então, por meio de credenciamento especial, se estabeleceu uma categoria de profissionais credenciados. It established a category of practitioners as accredited alternative dispute resolution specialists. Isso foi uma alternativa flexível para essa solução de disputas. And what that did was give a clear message to all legal practitioners that they needed to adopt a more flexible approach to dispute resolution. Então, ao fazer isto, eles adotaram uma flexibilização na solução de conflitos. A similar approach was taken in all the other states of Australia. Yes, no, I understand. I'm looking for the words in Portuguese. Sorry. Mas que houve essa flexibilização não somente em Vitória, mas também nos outros estados. In my state, Victoria, the process of mediation received a great deal of support from the state government. E no estado de Vitória, na Austrália, ele recebeu grande suporte do governo. And the Law Reform Council published standards for court-connected mediation in Victoria. E que foi publicado muitas... could you repeat again? Sorry. The Victorian Law Reform Commission actually established standards for court-connected mediation in Victoria to encourage its use. Okay, so the government support, it's okay that? It supports connect, okay, yeah. All states. De novamente, que o governo, encorajou todo mundo a ir pela mediação. The Supreme Court put in place special directions for all legal practitioners in relation to mediation processes. Que a Suprema Corte, então, ela fez as regras de como deveriam ser feitas essas mediações. And indeed, the court said that they can direct the parties to attend a mediation before listing a case for trial. And that forms part of our Supreme Court rules. Então, uma das regras da Corte Suprema foi que, antes de irem a julgamento, obrigatoriamente as partes deveriam participar de uma mediação. In fact, if a party fails to attend a court-ordered mediation, the party who's failed to attend the mediation can be ordered to pay the costs thrown away by their non-attendance. Então, e como uma regra, se uma das partes não comparece a essa mediação, então aí sim ela deve arcar com os custos dessa mediação. So, that's all very well. That means you can force the parties to attend a mediation, but you cannot force them to settle. Você pode, então, de alguma maneira, forçar que as partes participem de uma mediação, mas você não pode forçar que elas façam uma. A survey was conducted a while ago of 500 or 600 cases in Victoria as part of the litigation process. And of those, I'll give you some figures, but if you'd care to repeat that. Okay. Então, sample size of about 550 to 600 cases. Tá, então, analisando aproximadamente 500, 600 casos. 25% of mediations resolve complex issues that would otherwise have had to go to a full court hearing.
Então, que 25% das mediações complexas, elas foram resolvidas, né, que de uma outra forma isso levaria a todo um julgamento, né, processo. 43% of the surveyed respondents reported that the dispute had in fact resolved at mediation. Bom, 43% dos entrevistados disseram que tiveram êxito no, em fazer o acordo com a mediação. All of the respondents said that mediation had the benefit of narrowing the issues in dispute. E todos, absolutamente 100%, responderam que a mediação ajudou de alguma maneira a estreitar essas relações na disputa. In relation to disputes involving land, 77% settled at mediation. Em disputas relacionadas à terra, 77% delas foram resolvidas. In relation to disputes involving property, 67% settled at mediation. E em disputas em relação à propriedade, 67% foram resolvidas. And the general settlement rate for disputes referred to mediation varies between 45% and 65%. Miriam, seu microfone ficou mudo. Se você puder repetir, por gentileza. Ok. Estão me ouvindo? Tá bom. Então, aqui, de uma maneira geral, a taxa de resolução de conflitos através da mediação foi entre 45% e 65%. In personal injury cases, in my state, Victoria, the settlement rate at mediation is around 70%. No caso específico de Vitória, que é o estado do Christopher, esta taxa foi de 82%. And we get to a very important part. Mediators reported that in 82% of mediated cases, the process saved very substantial legal costs. Could you repeat, please, again? In relation to 82% of mediated cases, the process involves significant legal costs. Okay, então que assim, desses 82% dos casos, isso significa uma economia dos custos judiciais de uma maneira muito grande. The median savings reported by the mediators was $50,000. Essa economia é representada por aproximadamente $50,000. And the parties who had the matter settled at mediation reported moderate to high levels of satisfaction with the process. And that was 81%. As partes que estiveram envolvidas nessa mediação, elas relataram nível de satisfação de ter participado da mediação, de ter feito esta mediação, de 81%. On the downside, no lado negativo, 67% of those who settled at mediation had felt pressured to settle. Do lado que não é assim tão bom, 67% dos entrevistados, eles relataram que se sentiram pressionados de alguma maneira a fazer um acordo. In the case of personal injury matters, the parties plaintiffs, in relation to the parties, the plaintiffs felt often disempowered and didn't feel as though were involved enough. Nas questões de danos pessoais, né, os demandantes, eles se sentiam impotentes, eles não se sentiram empoderados para poder fazer parte dessa mediação. In most cases, the process of mediation was considered to be too short, often less than 2 hours. O processo de mediação ele foi considerado muito curto, né? Em geral, 2 horas. These are considered to be downsides to mediation. Again, sorry. Considered some of the downsides to mediation, the less attractive aspects of the mediation. Okay,
Sorry, I don't understand the word. So I can translate. Somebody can help me, Vivian, I don't know. Ele está dizendo que é o lado menos atrativo da mediação. Pronto, thank you very much. Obrigada, Melissa. The process was considered of short duration, often less than 2 hours. Então, o processo foi considerado muito curto, um processo de menos de 2 horas. Negotiations were considered to be compromissory or competitive. Que também foi considerada compromissória, competitiva, uma competição e não uma mediação. Another criticism was that less than half the mediators appeared to follow any industry standard model. Que menos da metade dos mediadores seguiram um modelo padrão, um modelo de que como deveria ser feita as regras em si da mediação. A significant proportion did not hear from the parties in the opening statements. And in those cases, 80% of the lawyers made the opening statements. Que uma proporção significativa dessas partes não ouviu as declarações de abertura, né? Eles não tinham declaração de abertura em 88% dos casos. 47% of cases, private sessions were commenced immediately after the opening statements were made. Que 47% dos casos, as sessões foram iniciadas imediatamente após a declaração de abertura. And, again, in 47% of the cases, the parties, the plaintiff and the defendant, didn't feel comfortable with the process. E que em 47% dos casos, as partes, ou seja, todas as partes envolvidas na mediação, elas não se sentiram confortáveis com o processo. 59% stated they would like to have had greater participation. 59% gostariam de ter mais participação. One of the difficulties that we face in talking about mediation is, unfortunately, the courts don't maintain good records of the outcomes of mediations. Infelizmente, um dos problemas que se tem é que as cortes não, a gente não, eles não sabem exatamente como são, como estão sendo feitas, eles não sabem exatamente o que estão acontecendo porque eles não levam nota disso, eu não estou procurando a palavra again, mas eu acho que eu me fiz entender. The courts rely on the mediators to report the outcomes, but many, in fact, don't. They don't report the outcomes to the court. Que a maioria, alguns mediadores não reportam, eles não reportam essas mediações de como elas foram, deixaram de ser. So, the courts, while they encourage mediation, and indeed in many cases direct the parties to mediation, the courts are not monitoring the outcomes. Então, assim, a corte não está monitorando, ela não monitora essas mediações. The formal mediation process in personal injury litigation is rarely observed and usually only in part. Então, o processo de mediação como um todo, ele geralmente não é observado. There all often seems an undue haste to get the job done. And this is why so many mediations are conducted in less than 2 hours. The mediations are too hurried. Sorry, could you repeat all the sentences? Okay. There seems an undue haste to get the job done. Mediations are frequently conducted in less than 2 hours. Tá, então que a mediação é frequentemente muito rápida em menos de 2 horas. You got that? Okay. Yeah. Yep.
Many barristers representing the party seem disinclined to settle on the basis that they are preparing to receive a very expensive and valuable brief for the trial. I'm sorry, Chris, I would disconnect and connect again. Have you missed that? Has that become disconnected? Gente, desculpa, que realmente está cortando e eu não estou conseguindo. Vivian, você acha que eu entro e saio de novo? Acho que sai sim. E entra. Sim. Did you miss that? Miriam is having problems with her internet, so she asked just 2 minutes to go away and come back in order to improve her sound. Yeah. If, no problem. If I and Melissa could help you with the translation, I don't know. Or if you want to wait, Miriam, come back. What do you prefer? Well, look, I'm quite happy to wait. It doesn't. I'm not in a hurry. Okay, thank you. Because it's worth noting that all my slides are available to everybody in English and in Portuguese. So at the end of this, everybody has access to all my slides. In Portuguese. Pessoal, ele está explicando aqui para a gente que ele fez a gentileza de disponibilizar a apresentação dele com todos os slides em inglês, e aí a gente traduziu para o português, então logo após a finalização deste evento, nós vamos disponibilizar, acho que Sérgio, no site da IDA, né, pode ser, conjuntamente com a ATA, para que todos possam ter acesso à apresentação completa em inglês e português. Eu acho que vale a pena você remeter à Secretaria da AIDA para que envie primeiro aos membros do Grupo de Trabalho de Solução de Conflitos, na sequência a todos os associados por e-mail e por último, disponibilizar no site para aqueles que queiram consultar, pesquisar, etc. É por aí. Obrigada, Sérgio. Eu vou seguir, então, essa ordem para que todos tenham aí acesso a esse conteúdo brilhante e inédito que nós estamos aprendendo nesta manhã com Chris Rod. Chris, I think Miriam is... I'm back. Sorry again. No, it's okay. That's all right. No problem, Miriam. Miriam, while you were out, I explained to everybody through Vivian that all my slides are available in English and in Portuguese and will be available at the end of this session anyway. So perfect. For those who, you know, are looking at material, it will all be available because Vivian kindly translated it all into Portuguese for me. to go on where I was from before. Where were we? We were talking about the fact that barristers representing the parties are often disinclined to settle because they know if it goes to trial, they will make a great deal of money representing the parties. Okay, eu diria que são os advogados, né? Na verdade, os representantes das partes, né? Eles não estavam muito inclinados a fazer esse tipo de acordo, achando que indo para um julgamento, seus honorários seriam maiores, então mais interessantes. As far as my observations are as follows. The system has become a victim of its own success. Então, o sistema acabou sendo uma vítima do próprio sistema. There are so many mediations taking place that the process is often rushed and has become mechanical. Que então os processos eles ficaram de uma forma mecânica. It's reached a stage where many participants are simply going through the process with very little interest in the outcome. Miriam, seu microfone ficou mutado de novo. Se você puder repetir, por gentileza. Oi? Chris, when we started? When we
When we were we? Yeah. I said, so many mediations are taking place that the system has become rushed and mechanical to the point that many participants are simply going through the process with little interest in outcomes. Então, que o sistema de mediação ele ficou de uma forma tão mecânica e desinteressante que também as partes acharam desinteressante e elas iam para um sistema de mediação sem ter ânimo, vamos dizer, para fechar alguma coisa. Many mediators seem little interested in following up the parties after an unsuccessful mediation to explore the possibilities for resolution. Sorry. Could you repeat one more time? That's all right, no problem. Importante demais, gente. That's all right. Many mediators don't seem particularly interested in... You can't hear me. No? No sound? Did you hear again, now it's okay. Many? I hear many, and that's... Stop. Many of the mediators don't seem very interested in following up the parties after an unsuccessful mediation to explore the possibilities of resolution. Okay, now I listened the complete sentence. Okay, thank you. Sorry again. Na verdade, depois que termina uma mediação e ela é infrutífera, ninguém quer saber o porquê, ninguém vai atrás do depois, né? Do porquê que foi infrutífera de alguma maneira. The mediation is sometimes not treated as a mediation, but an evaluation meeting. É que algumas vezes a mediação, ela não é tratada como uma mediação deve ser, e sim para uma avaliação das outras partes. It's seen as an opportunity by the lawyers on each side to explore the relative weakness and strength of the other side's case. Então, é uma oportunidade, eles enxergam como uma oportunidade de ter, de avaliar o que, que o outro tem de, a fraqueza do outro, o que, que o outro quer. É uma reunião de avaliação e não de mediação. The other complicating factor is that in Australia, the rule of law that applies for many of the firms that are operating for plaintiffs is if there's no win, no fee is charged. Então, acho que um dos problemas para que isso não ocorra, para que isso não se dissemine mais, é de no win, no fee. Ou seja, se você não ganha, né, você não tem o custo, você não ganha dinheiro. And they use that as a lever to pressure many plaintiffs to settle at a mediation. Então, isso é uma justificativa para não fazer o acordo na mediação. So the question we must ask is, to what extent does the plaintiff's lawyer use the threat of the withdrawal of legal representation to pressure a plaintiff to settle at mediation? Então, em que medida o advogado usa essa mediação como uma ameaça, né, para pressioná-lo de alguma maneira a fazer ao acordo na mediação? Increasingly, personal injury litigation in Australia is very much on a no-win, no-fee basis. You've lost it again? You missed, didn't hear what I said? Again? You missed it. No. A long legal representation by plaintiff's lawyers in Australia is on a no-win, no-fee basis. And they use that as a mechanism to control the settlement process. Is the mechanism as a? To control the litigation process. Tá. Então, que esse mecanismo, ele é usado pela maioria dos advogados na Austrália. Me perdi. Mi, se eu entendi corretamente, só para ajudar, eu entendi que ele falou que a mediação é um método, um mecanismo que a maioria dos advogados usam para controlar o processo de litígio. Acho que como uma forma de avaliação, alguma coisa nesse sentido. The other criticism that's leveled
is that mediation seems to be increasingly a process between one legal team, the plaintiff's legal team, and the defendant's legal team. The actual parties, the plaintiff and the defendant themselves, seem to play very little role in it. Então, que o sistema de mediação ainda, as partes que as que deveriam ter, serem as estrelas, elas não são. Elas são feitas mais pelos representantes e pelos advogados e não pelas partes em si. The plaintiff has very little interaction with the defendant's insurer or the defendant's legal team. Did you catch that? Então, que yes. Então, que as partes, então, como eu tinha dito anteriormente também, você não tem o papel mais importante. Quem tem o papel mais importante é o legal team, ou seja, são os advogados. Os advogados. The discussion usually is between the lawyers on either side and the mediator. The poor old plaintiff and the defendant seem to get marginalized. Então, as que normalmente as discussões elas são feitas por esse legal team, né, pelos advogados, pelos representantes, e as partes ficam lá isoladinhas, sem tanta participação. Having said that, in conclusion, mediation is cheaper, faster, less confrontational than trials. Então, concluindo, né, a mediação ela é mais barata, ela é mais rápida e menos conflituosa do que o litígio, do que o julgamento total, né, do trial. The benefit is that the parties have agreed the outcome instead of a judge or a judge and a jury. E o presente, né, o melhor é que as partes concordam com o resultado. Elas criam este resultado e não um juiz, né, ou um júri. Because the decision at mediation is made by the parties themselves, not a judge. Porque a decisão do acordo na mediação vem das partes e não do juiz. Mediation and arbitration have become so important in Australia that they are an integral part of the legal process of dispute resolution. Que a mediação e a arbitragem, então, elas são uma parte muito importante de todo o processo legal da Austrália na resolução de conflitos, né, de litígios. Mediations are much quicker and much cheaper than a trial. Então, mediação são muito mais baratas e muito mais rápidas do que um julgamento. Most mediations are conducted either in half a day or a full day. Que a maioria das mediações, elas duram meio dia ou até um dia completo, não mais do que isso, para uma solução. With mediation, negotiations between the parties remain confidential. Que as partes da mediação, elas assinam, tudo que é dentro da mediação, ela é confidencial. With the dramatic increase in litigation in Australia over the last 10 years, mediation has become an indispensable part of the legal process. Que então, com o incremento, né, como aumentaram muito as demandas nos últimos 10 anos na Austrália, a mediação é uma parte muito importante hoje, e podia dizer indispensável no processo legal. Talking for a moment about an area that's important to all of us, which is insurance. Falando um pouquinho para todo mundo, especificamente um pouco mais sobre seguros. The success rate in mediated disputes is much, much higher when all the parties to the litigation have insurance behind them. Chris, I'm sorry. It's a hard part. The hard part. Yeah. The success of mediation is much higher when the defendant parties are all insured. Que o sucesso da mediação ele é maior when the parts what? It's higher when the parts when all the defendants, all the defendant parties are insured, you get a much better outcome.
Okay. So when the defendant started. Posso ajudar? Pode. Yes, please. Quando são os seguradores e as seguradoras envolvendo as duas partes. Quando as duas partes, as seguradoras, estão envolvidas. Isso, estão envolvidas no processo de mediação. Obrigada. Ok. So, if you've got multiple defendants and one of those defendants isn't insured, or some of the defendants aren't insured, mediation is not very successful. You cannot get people to settle when they're not insured. And that's one of the tragedies of it. Então, eu entendi que... Aí a Melissa e a Vivian me ajudam nesse tema de seguradoras, né? Mas assim, eu entendo que quando não é um segurador, quando o mediador não entende de seguro, e aí normalmente não existe, então a mediação ela é infrutífera. And the other thing about mediation is the more parties that are involved in a mediation process... Often it is harder to settle. Ah, quantos mais partes houverem participarem desta mediação, é mais difícil o acordo, chegar em uma conclusão. Mediation works better in straightforward matters where there's maybe one plaintiff and one defendant, or maybe two defendants and both defendants are insured. Que a mediação ela funciona melhor quando não existem tantos envolvidos. De uma maneira mais direta, quanto menos envolvidos, maior a probabilidade de sucesso. Não, senhor. Insurance, acordo. Acordo. Oi, Sam. Acordo. Isso. Do we get that? Yeah? Yeah. So, and as an insurance lawyer... And as a person who worked for an insurance company for many years, I am a passionate supporter of mediation as a dispute resolution mechanism. Did we get that? Eu acho que, I think that Miriam, we lost Miriam. It's not with us anymore. We've lost her. Yes. Vivian or Melissa, how would you go translating what I just said? Mm-hmm. I'll repeat that again, that as a person who is an insurance mediator, who's an insurance lawyer, who's spent his entire career working in the insurance industry, I'm a passionate believer in mediation as an alternative dispute resolution mechanism. Como uma pessoa que trabalhou a vida toda, teve a carreira toda na área de seguros, trabalhando para a seguradora, é uma pessoa que defende, é apaixonado pela mediação. For all of us who are insurance lawyers or are involved in insurance-based litigation, mediation is a very, very successful mechanism to resolve disputes. Para todos nós que somos envolvidos na área de seguros, a mediação é uma alternativa, uma boa solução para a resolução dos conflitos. Well, unless I certainly have time to take any questions that anybody may have, but from my point of view, obrigado a todos. Thank you so, so much, Chris. We learned a lot of things with you this morning. I don't know if Sergio wants to talk something, but I have one question for you. Mm-hmm. Mm-hmm. I want to know what was the cause or the movement that the mediation in Australia changed from pro bono to to pay it. Eu tô perguntando pro Chris qual foi a causa, o movimento que transformou a mediação pro bono na Austrália para uma mediação paga. Yes, Chris. I think it was introduced
pro bono to simply encourage lawyers to think about using it as a mechanism to resolve disputes. It was to introduce it and to encourage people to try it out. That's why it was pro bono. Yes, thank you. But what is the magic that you do in Australia to bring lawyers to the mediation? What I want to know is what are the benefits in Australia for the lawyers to go through mediation? Eu estou perguntando qual foi a mágica que eles fizeram na mediação para trazer os advogados para a mediação. Well, it's a bit of carrot and stick, if you'll pardon the expression. The fact is that judges will not allow lawyers to set their cases down for trial unless they've made an attempt to settle it through mediation. And clients like it because it costs them less money than running a trial. And if their lawyers can settle a case at mediation, the insurers like that. They're impressed with their lawyer and they give them more cases. They tend to reward good lawyers who can settle their cases at mediation and save them money. And so it works with volumes of work. They reward them with volumes of work. Yes, I see. De uma forma resumida, ele está falando que lá na Austrália os advogados são convidados, né, assim, meio que obrigatoriamente pelos tribunais a irem para a mediação, e a mediação costuma ser mais barata do que um julgamento pelo Poder Judiciário. Então, em razão disso, os advogados vão para a mediação. Eu estou vendo aqui no chat, quem quiser fazer perguntas, Melissa, gostaria de falar alguma coisa, ou o Sérgio, ou a própria Miriam. O Márcio Malfatti está falando que quer fazer uma pergunta. Sim, Márcio, a palavra é sua. Bom dia a todos. Ok, please, Chris, perfect. What I'm saying is that in answer to Vivian's question, the courts want it and the insurance companies like it. That's why we have mediation. Sorry, go on. Marco. Ok. Melissa ou Vivian, por favor, façam a gentileza da tradução. Agradeço demais, porque o meu inglês é do Cambuci. Ele não vai compreender. Eu queria saber do Chris como se dá no processo australiano, se ele é prévio ao processo, se há necessidade, como se fosse uma condição da ação. E a outra coisa é se ele, além de ser prévio como condição da ação, eu fui tentar pensar... Faz essa pergunta primeiro que eu lembro da outra, que eu fui tentar pensar em inglês e me confundi aqui, desculpa. Chris, Márcio Malfat, he is one of director, AIDA Brazil's director. He wants to know if in Australia the mediation is it's a initial phase that it's obliged for all the lawyers and people goes to before the trial. Mm-hmm. Yes. Yep. That's right. The courts are so in favour, they're so strongly supportive of mediation that they won't allow the party's case to be set down for trial unless they've tried to settle it through mediation. So it's the courts that are putting the pressure on the parties to mediate. But as I said, the insurance companies love it as well because it involves a high success rate and it reduces the costs of trial.
Márcio, ele respondeu que sim, que é uma fase inicial obrigatória, e lembrou a gente que quando a gente está aí na área de seguros, a mediação acaba tendo uma adesão maior em razão do alto custo e pela participação dos dois lados quando tem o seguro. Thanks, Chris. A outra pergunta é a seguinte, Vivian. Se eles têm estudos, informações... de qual tipo de ações estão indo melhor na mediação? Porque, por exemplo, aqui no Brasil, se você pegar as questões bancárias, por exemplo, são muito mais simples do que as questões securitárias. Ou seja, me leva a crer que sempre as questões de direito são muito mais fáceis de transacionar, de mediação, do que as questões quando envolvem fatos. Como é que é isso na Austrália? Como é que ele traz para a gente essas ideias? Muito obrigado, gente. Melissa, se eu não conseguir perguntar tudo, você me ajuda aí no inglês. Chris, the second question from Marcio Malfatti is, what are the fields that the mediation is most applied during the litigation? Because we here in Brazil, we know that in bank issues, we have more conciliation, mediation, than from insurance market. So, okay. Yes. Yeah. I get it. I get the question. Yeah. Look, in personal injuries cases, it's very common. So most of the mediation we see are in personal injury cases. Could be workers' compensation, motor vehicle accidents, industrial accidents. The bulk is personal injury, but it's also heavily utilized in commercial disputes as well. But I would suggest that 70% or 75% would be personal injury litigation. Ele respondeu que 70, 75% dos conflitos que aderem, que é o campo que mais adere à mediação, é para os danos pessoais, personal injuries, danos pessoais, lá na Austrália. Thanks, Chris. I have one more question for to you from Salvador that he would like to know if there is a link with the judiciary as we have in Brazil, or if the institutes, the trial and the mediation are more independent in Australia. Sorry, can you repeat that for me again? Sorry, say that again. What I think Salvador wants to know is that here in Brazil, we have judicial mediation. The yep. mediation practice inside the court. Oh, I see. Yes. No, and we don't do that. No. I don't do mediation, that. Our mediations occur prior to a trial. The one thing I should say very briefly, in the type of mediation that I do, which is professional indemnity, commercial, personal injuries, and so forth. The fee we charge, I would charge a fee for a half-day mediation of about $2,000. And for a full-day mediation, I charge $3,000. And those costs are split between all the parties. So if there's three parties, they'd each pay $1,000 each if it was a $3,000 bill. And if it was a $2,000, they'd pay, what, $700 and something each or $600 and something. So the parties share the cost of the mediator. In the same proportion, Chris? Yep. Yeah. Perguntando, traduzindo a pergunta do Salvador, ele perguntou se tem algum link na Austrália da mediação judicial como a gente tem aqui no Brasil. O Chris respondeu que não, toda a mediação é feita lá antes de ir para o tribunal, e um fato muito interessante que ele trouxe para a gente, os custos da mediação são divididos em porções iguais com todas as partes, se forem duas partes, pela metade, se forem três partes, um terço para cada um. Chris, only you to know, here in Brazil, we don't have this
clear about the share of the costs of mediation process. We have discussed here that sometimes the people think that the company has to pay more than the customer, the costs of mediation. Now, in Australia, the parties sign my mediation agreement. They sign an agreement that I send to them, and they each sign it, and they all agree to share equally my cost. So if I was to charge $2,000 and there were four parties to the mediation, they'd each pay $500. And they agree to that before the mediation starts. Yes, I agree with you also. É só para traduzir essa última parte, eu falei que aqui no Brasil a gente não tem uma regra muito clara dessa divisão equalitária dos custos da mediação. Algumas pessoas acham que se eu tenho uma mediação de uma relação de consumo, a empresa tem que pagar mais ou tem que pagar todos os custos da mediação e o consumidor pagaria menos ou não pagaria nada. É, eu vou passar a palavra para a Márcia como a última pergunta e depois eu gostaria que o Sérgio fizesse o encerramento. Márcia, could you talk to Chris for the last question, please? Márcia Almeida, if you could dismute your microphone. Yes. Obrigada, Vivian. Agora eu vi. Hi, Chris. Hello, Márcia. How are you? Hi. Hi, I'm fine. How are you? I'm very good. Good night for you. So I'd like to understand, it's not exactly clear to me. So the parties in Australia, if you have a dispute and you're insured, do you have the obligation to disclose that you have insurance before engaging in mediation or in a court dispute? No. If so, do you have to involve insurers in the mediation process? Well, Chris, just a second. I would like to translate. Também. Yes, translate your question, and after Chris answer. Traduzir a todos. Eu perguntei se as partes na Austrália que estão envolvidas uma disputa, elas têm a obrigação de informar aos demais que têm seguro em relação ao bem ou ao fato em disputa, né, em discussão, e se ela tem a obrigação de envolver os seguradores na mediação ou no litígio, se for o caso. Ok. Well, first of all, there is no obligation to disclose insurance. We got that? No, there's no obligation to disclose the insurance. And on top of that, it usually is pretty obvious if a party is insured because you recognize the people attending. And from my experience, if the parties aren't insured, it's much harder to settle. Ele diz que na Austrália não é obrigado as partes a revelarem que tem seguro, a policy de seguro, e que isso acaba, às vezes, sendo revelado ou durante a mediação ou não sendo revelado. So, Chris, I will ask to Sérgio to his final words, but in the name of my group, I really want to thank you for your time, for your attention, and mainly for your informations from mediation about your practice and in Australia. Thanks. Eu vou passar a palavra final para o Sérgio e eu agradeci o Chris por toda a atenção dele e por compartilhar conosco a experiência dele da mediação na Austrália. Thanks, Chris. Vivian, just before you go, can I also thank you most sincerely for kindly translating all my slides and just make sure everybody knows that all my rantings and ravings and prattlings will be available in Portuguese for everybody. Thank you. Sergio.
Yes, thank you. I'd like to thank Miriam because it's a tough task to translate. I'm not able as she did. Miriam, queria te agradecer muito pela tradução. Eu não seria tão hábil quanto você foi. Então, muito, muito obrigada. Obrigado. Sérgio, obrigado. Sérgio, the floor is yours. Bem, eu queria deixar claro, assim, foi muito, muito interessante ouvir as palavras do Chris, porque a gente nota o quanto a mediação é eficiente em qualquer canto do mundo, especialmente no nosso setor de seguros. A gente tem notado cada vez mais a intenção dos empresários em evitar litígios, seja por conta da insegurança jurídica que cada litígio traz embutida no próprio litígio, mas seja também pelo fato de que há uma demora desnecessária e não desejada pelos empresários. Então, busca-se cada vez mais os meios alternativos de solução de conflitos. Um deles, mais utilizado hoje, pelo menos quando a gente nota médios e grandes conflitos, tem sido no campo do seguro a mediação. Poderia, só para vocês entenderem, citar dois casos que foram recentemente para mediação. Um ainda não se resolveu, o outro já se resolveu. O primeiro foi aquele grande acidente de Mariana, não é? Que todos nós sabemos aqui no Brasil. O segundo, Brumadinho, que está em plena discussão. Existem, naturalmente, algumas situações que são sempre colocadas em pauta, e o Chris colocou muito bem. Eu destacaria o fato de que alguns escritórios bastante profissionais às vezes se utilizam desse procedimento para entender um pouco mais e até mesmo conhecer com alguma profundidade os argumentos da outra parte. Isso tem os seus limites, os limites inclusive do sigilo, como o Chris colocou na apresentação dele, né? E óbvio que esses limites do sigilo podem perfeitamente ajudar a evitar problemas. Mas eu acho que o que é mais importante aqui é a gente compreender, todos nós advogados de seguros aqui que atuamos no setor de seguros, que essa é uma ferramenta disponível, é uma ferramenta que vai ao encontro do interesse das partes, segurador e segurado, e até mesmo ressegurador, e não querer alongar litígios, e que pode ser claramente um instrumento importante para alavancar uma rápida solução, que também é muito interessante ao advogado, porque não só mantém o seu cliente feliz com a solução rápida do caso, mas consegue faturar os seus honorários também muito rapidamente, né? Então, eu só queria, assim, sem mais delongas, observar que foi muito produtivo ouvir o que o Chris colocou para a gente, compreender que a solução por mediação é uma solução presente, é um instrumento utilizado largamente no mundo, muito especialmente no nosso setor, e eu tenho certeza que continuará assim. Chris, thank you so much for your excellent presentation. Will help us about the information mediation in Australia and the local insurance marketing. So I'm so happy about this, and I hope to see you. I think next year in the AIDA meetings around the world. I don't know where, but I hope. You know. Thank you, Chris, and good night. Obrigado, Sergio. Obrigado a todos. Goodbye. Thanks, Chris. Thank you, Vivian. Bye. Thank you for all. Tchau, pessoal. You. Muito, muito obrigada. Thank you so much, Chris. Thank you. Bye-bye. Thank you, Chris. And thank you for the wonderful translation. Bye-bye.